E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos ao Cometa Toon, canal do YouTube focado em desenhos animados, mas que desde o início lá em 2017 só fez vídeos de Steven Universo. E um de vilanesco. Eu acho que tá mais que na hora de fazer um vídeo sobre o final tão marcante e tão triste ao mesmo tempo da nossa amada série. Um final marcante não por causa das grandes cenas de luta, do fanservice ou do confuso e corrido epílogo que foi Steven Universo Future, mas marcante por ser o final de uma série animada que mostrou valores, abordou temas, passou mensagens que as crianças dessa e das próximas gerações deveriam conhecer e aprender. E eu acho que o final da série possui uma das mensagens mais importantes abordadas. Tudo bem que existem outros desenhos que foram encerrados nos últimos anos e que também merecem o seu reconhecimento. Hora de Aventura, por exemplo, que foi um desenho que me motivou a começar a escrever teorias e futuramente começar a ver Steven Universo, além de ter uma grande e complexa história, conseguiu abordar temas bem polêmicos para a época, mas que hoje tem um grande valor social. E eu também posso citar outros com essa mesma pegada, como Estável as Forças do Mal, Apenas um Show e até O Incrível Mundo de Gumball, que apesar de ser um desenho focado em comédia, tenta normalizar e abordar de maneira sutil diversos assuntos de inclusão social. Porém, nenhuma dessas séries conseguiu abordar esses assuntos de forma tão conectada à narrativa como a obra da grande Rebecca Sugar, criadora de Steven Universo. E não vá achando que são narrativas simples, Steven Universo conta a história de um universo inteiro, um dos poucos desenhos que possuem uma mitologia definida e que a complexidade dos problemas envolve fatores de milhares de anos atrás, até o momento atual da série. E isso só prova o quão plausível é esse desenho. Por mais que a magia exista dentro da série, existe todo um sistema político, por exemplo, que é muito próximo aos modelos de um mundo real em escala cósmica. Existem problemas de desigualdade social que, assim como no mundo real, foram construídos ao longo de eras e que não podem ser resolvidos tão facilmente por diversos fatores. E essas abordagens de assuntos realistas são tão conectadas à narrativa que, independente de você enxergar ou não, ela vai ficar presente no seu pensamento social em algum momento. E como estamos falando de um desenho animado, isso acontece de forma natural a qualquer idade, de forma simples, sutil e marcante, em crianças, adolescentes e adultos. E cara, é incrível como assistir Steven Universo desde o início vai fazer você ter um choque de realidade com cada detalhe que é implementado discretamente na obra. Tanto é que no início da primeira temporada, tudo indicava que Steven Universo se resumia a um garoto meio humano, meio mágico, que cresceu criado por três mulheres mágicas, já que sua mãe tinha morrido no momento do seu nascimento. E a série poderia se resumir só a esse enredo, explorar apenas o mundo do jeito que está, com monstros na terra e construções mágicas misteriosas sem muita explicação. Mas Steven Universo vai mais além, começando pelo primeiro fator que expandiu de forma gigantesca as possibilidades: a aparição da personagem Lápis Lazuli. Uma gem que foi aprisionada em um espelho mágico e que é liberada pelo Steven e decide retornar pro seu planeta natal. E cara, foi a partir daí que as pessoas que assistiam Steven Universo começaram a ficar ansiosas para ver mais e mais sobre a série. Quem são as gems? Por que só tem essas três personagens gems na Terra? E o que tem mais além da Terra dos humanos no universo do Steven? Com certeza, Lápis Lazuli na primeira temporada foi a primeira grande expansão do mundo e da mitologia pensada pela Rebecca Sugar. Sim, a gente tinha visto muitas coisas antes da Lápis, como monstros, templos e símbolos, mas isso tem qualquer série animada com heróis em um mundo mágico. O mistério trazido pela Lápis Lazuli na sua primeira aparição foi também a confirmação que realmente existia algo mais complexo do que o que a gente via. Hoje é até comum a gente ver desenhos com mistérios implementados na história desde o início, são os famosos Mystery Toons, mas lá em 2013, quando o Steven Universo estava nascendo, isso era um pouco raro de aparecer. E cara, essa sensação de saber pouco da complexidade da história, o sentimento de querer entender mais sobre o que faz o mundo de Steven Universo se tornar aquilo, é o que torna para mim a primeira temporada a mais incrível de todas. Porque não existia tanto uma necessidade dos personagens resolverem um grande problema, o que fazia você assistir Steven Universo só por dois motivos: ou porque era um desenho fofo, ou porque você queria descobrir e teorizar mais e mais. A primeira temporada realmente só foi mostrando fatores que faziam a gente imaginar mais sobre o que tinha além das estrelas que o Steven observava, e era uma coisa muito, muito legal.
E tudo isso que eu falei ainda vinha junto com um ar de divertimento por se tratar de um desenho animado, que não só trazia uma boa história e bons personagens que foram desenvolvidos ao longo do tempo. Steven Universo tem outro fator muito incrível que são suas músicas. Desde o primeiro episódio, a Rebecca Sugar, que além de ser um incrível roteirista e desenhar muito bem, também é compositora e nos deu músicas marcantes, que junto à história dão um ar muito mais emotivo e prendem o espectador no show. E cara, Steven Universo é recheado de músicas e possui uma musicalidade incrivelmente complexa. Tão complexa e tão arquitetada que eu juro pra vocês que vai ter um vídeo só sobre isso aqui no canal, quando eu tiver tempo pra fazer, quando passar essa onda de final de série e tal. E não importa se há uma canção que encaixa muito bem na história e até nos dá algumas pistas do enredo escondido, como On The Run, cantada pelo Steven Amethystia. Ou se há uma música mais divertida que só mostra o lado mais criança e infantil do Steven, como a música Mulher Gigante, que pra mim é uma música mais marcante de Steven Universo por trazer essa nostalgia da primeira temporada e também porque eu brincava com meus amigos dessa música, tipo, eles não assistiam a série e não entendiam muito bem, mas achavam sempre engraçada. Então a música Mulher Gigante sempre trouxe divertimento pra mim, por isso que eu acho que é a música mais marcante pra mim de Steven Universo. E não importa se é uma música simples ou complexa, todas as músicas são bem colocadas e se encaixam muito bem na proposta de ser um desenho animado, mas também trazer uma coisa mais séria. Lembrar da primeira temporada, mano, me dá uma nostalgia fantástica e ao mesmo tempo uma tristeza por causa do encerramento da série. De verdade, eu não queria perder Steven Universo. Percebeu que eu não dei nenhum spoiler do que acontece depois de Steven Universo, né? Pois é, cara, se essa descrição que eu fiz agora sobre o começo da série te cativou, mano, envie esse vídeo pra um amigo ou uma amiga que não conhece Steven Universo pra ele ver só o começo do vídeo e quem sabe ele não começa a assistir e querer desvendar mais e mais mistérios sobre a série, até porque o final de Steven Universo ficou com algumas, ou melhor, muitas pontas soltas, e é bem legal sempre ter pontos de vista diferentes da série pra resolver mistérios e tudo mais. E outra coisa, ter alguém conversando sobre Steven Universo ou qualquer outro desenho perto de você é bem legal, né? Mas lembre, cara, sem spoilers, tá? Não seja egoísta, deixa seu amigo ou amiga assistir Steven Universo com a mesma sensação, com a mesma experiência que você teve quando começou a assistir. Então deixa ele explodir a cabeça quando chegar naquela parte lá que você sabe qual é. Eu acho que você sabe muito bem qual é a parte que eu tô falando, que todo mundo ficou, meu Deus do céu, ficou por semanas falando disso, é muito da hora, mano. Deixa ele descobrir isso sozinho. Mas é claro que essa descrição não foi só pra esse vídeo ser compartilhado. Saindo da nostalgia da primeira temporada, vamos direto pra o epílogo da série, o temido por muitos Steven Universo Futuro. Ou seja, a partir daqui vai ter spoilers de toda a série de Steven Universo. Até porque o foco aqui é o final da série, então a gente tem que falar da série inteira. A gente não vai falar da série inteira, mas a gente vai citar coisas da série inteira, entendeu? Então vai ter spoiler. Bem, depois de passar por vários sentimentos, mistérios e perguntas na primeira, segunda, terceira, quarta e quinta temporada, chegamos em Steven Universe Future, ou Steven Universo Futuro. Claro que antes dessa série também temos Steven Universe The Movie, o filme de Steven Universo lançado no ano passado, 2019, que trouxe pra mim muita expectativa pra o que iria ser lançado em seguida. Sério, cara, aquele filme de Steven Universe foi tão interessante e cativante, mesmo com o contexto que a série se encontrava, que por mais que a maioria dos problemas já tinham sido resolvidos no final de Teach Your Mind, que é o último episódio de Steven Universo clássico, o filme veio junto com uma sensação de que a série ainda iria ter muito o que explorar. Claro que não tanto como a primeira temporada, que a gente acabou de relembrar aqui, mas iria continuar a vida do Steven e explorar outras possibilidades que ficaram pendentes da série antiga. Bom, em resumo, isso não aconteceu. Claro que houve um pouco de exploração em elementos que ficaram em aberto na série principal, nos seus 10 primeiros episódios especificamente, mas tudo acabou tendo que ser construído, seja de forma intencional ou não pelos criadores, para um grande final da série em seu problema final. E é justamente esse o ponto que eu quero chegar, a última problemática abordada no reconhecido final da série. O protagonista também tem problemas. E sendo bem direto, eu sei que muita gente não gostou desse final de Steven Universo. Muita gente preferia um final heróico, misterioso, um final bombástico, que iria fazer a gente ficar surpreso por semanas e repetido constantemente. Caramba! Quem diria que aquilo ia acontecer? Mas é justamente pelo final ser bastante previsível que algumas pessoas não gostaram. Antes dos episódios finais serem lançados, eu fiz uma live com vocês para discutir o que poderia ser o final de Steven Universo. E a maioria dos comentários falavam de coisas complexas, que o Steven iria para outro planeta se isolar, que a Pink Diamond iria voltar e o Steven ia se transformar num monstro, devorador de mundos, ou então o Steven ia viajar no tempo para pedir ajuda a ele mesmo do passado, porque talvez a única pessoa que poderia ajudar ele naquele momento ele mesmo. Eu, inclusive, estava torcendo por um final bem chocante desses. Eu não escondo isso de ninguém.
Tá, eu vou ser ainda mais direto e falar que todo mundo queria um final estilo Rose ser Pink Diamond. É, eu sei que você queria isso. E essa exigência dos fãs é realmente bem plausível. Até porque é o fim da série, queremos algo pra fechar com chave de ouro. Mas pra muita gente, esse final não chegou nem perto do que deveria ser. Só que tem um pequeno problema nessa exigência. As pessoas que desejavam um final complexo pra Steven Universo ficaram muito presas a coisas que não são a essência da série. E sim, eu era uma dessas pessoas. Assim como já foi falado no vídeo, Steven Universe é uma série que sua melhor característica, ou a mais diferencial, digamos assim, são suas mensagens e metáforas que são integradas de forma arquitetada à história da série. Não é só história ou só mensagem, é um em conjunto ao outro. E é justamente por causa disso que Steven Universo é o que é. E eu acredito que nós fãs que queríamos uma grande surpresa no final fomos bem gananciosos, querendo mais uma história do que uma mensagem. E esse final não tão bombástico de Steven Universo foi uma coisa que me lembrou desse fato. E quanto mais eu me lembrava do ponto-chave da série e também do que eu já aprendi com Steven Universo, eu pude ver a beleza que foi o final da série. E fica comigo, porque se você não gostou do final de Steven Universo, talvez eu mude seu pensamento. Acho que a grande beleza do final da série está bem centrada no episódio I Am My Monster. Apesar da gente já ter tido uma boa noção dos outros episódios sobre o que o Steven estava passando psicologicamente, é nesse episódio que as coisas são deixadas bem mais claras e a gente vê a complexidade disso tudo. E tem um pequeno incômodo sobre isso, mas eu não vou falar nesse vídeo, vou deixar pra outro, tá? Mas primeiro vamos focar na frase que é o título do episódio, I Am My Monster, que em uma tradução livre nos traz algo como eu sou meu monstro ou eu sou meu próprio monstro. E mano, olha essa mensagem que Steven Universo tá tentando nos passar nesse momento. Sim, todos nós temos problemas, mas nem sempre eles vêm de fora. Muitas vezes ele está dentro de nós mesmos. Os problemas da vida representados no episódio ou nos episódios anteriores, como a figura do monstro e os poderes do Steven saindo do controle e ele ficando cada vez mais monstruoso, é uma coisa que sempre irá existir na nossa vida de uma forma ou outra. E você, como ser humano, deve procurar solucionar ou amenizar esses problemas. Mas para isso é preciso procurar, procurar e procurar. Porém, chega num ponto que você tem que parar de procurar fora e olhar pra você mesmo. Nesse momento, eu queria fazer uma citação de um vídeo feito pelo Léo, que tem um canal bem maior que o meu e que eu conheci pelo vídeo O Final Monstruoso de Steven Universo Futuro. E cara, depois de eu ver esse vídeo, eu me apaixonei pelo estilo do canal do cara e eu recomendo muito vocês darem uma olhada. Então, nesse mesmo vídeo que eu citei, ele faz uma analogia muito interessante. Vivemos atualmente, por exemplo, em um momento da história em que é fácil culpar a China por todos os nossos problemas. Eu realmente aconselho vocês verem o vídeo dele, tá? Vai estar aí no card pra vocês verem depois, beleza? E ele dá esse exemplo bem claro do nosso cotidiano atual, justamente pra mostrar como nós gostamos de bipolarizar as coisas e jogar os problemas que nós estamos envolvidos na mão de outras pessoas. Nós não queremos aceitar a realidade que vivemos e muitas vezes não aceitamos que fazemos parte do problema, porque você é parte do monstro, ou até mesmo você pode ser o monstro, ou então você nem faz parte do monstro, mas não quer nem ajudar quem precisa, quem está passando por isso. E agora vamos para a mensagem que eu acho mais importante nisso tudo. Cara, muitas pessoas precisam ver e entender o final de Steven Universo Future. Eu digo isso porque eu tenho pessoas que, assim como Steven, não aceitam que possuem problemas e que, exatamente como Steven, negam a ajuda de todos, além de tentar seguir a vida como se esse problema não existisse. A grande problemática nisso é que quando ela acaba percebendo a realidade em que ela vive, talvez seja tarde demais e ela se torne o seu próprio monstro. E foi exatamente por causa disso que, depois de eu assistir Steven Universo Future algumas vezes para fazer esse vídeo, as lágrimas caíam cada vez que o Steven negava ajuda. E quando os amigos do Steven finalmente ajudam o Steven de verdade, e o Steven aceita ser ajudado, é aí que a emoção tomou conta. Sério, na vida de todos nós que fazemos o Cometa Toon, existe uma ou mais pessoas que são próximas de nós que negam ajuda. E o que nós mais desejamos é dar um abraço gigante nessa pessoa, igual os personagens fizeram com o Steven. Claro que na vida real não é só um abraço que vai salvar alguém. Às vezes você precisa dar um, dois, três, quatro abraços para um amigo perceber que existem pessoas lá
por ele. A gente inclusive vê isso na série. Em vários episódios a gente termina de assistir achando que a ajuda que foi dada no episódio é o bastante pro Steven melhorar. Mas o seu próprio monstro volta e o atormenta novamente. E só depois de vários abraços, entre aspas, é que finalmente as coisas melhoram. E essa mensagem deixada na última batalha de Steven Universo, eu achei ela tão complexa quanto qualquer outra que deveria ser deixada. Porque sempre existe um Steven perto de você, que por mais incrível e amado que ele seja, muitas vezes ele vai precisar de um abraço, de uma ajuda, de perceber que existem pessoas lá por ele. De verdade, essa mensagem para o final da série eu acho que caiu como uma luva, porque além dos mistérios e teorias que eu tanto faço aqui no canal, o que realmente diferencia este meu universo é a capacidade de transmitir bons conselhos. Obrigado, Rebecca Sugar e toda a equipe que fez esse show tão amado por nós, por ter passado todos esses anos dedicados a construir uma história incrivelmente complexa e com elas combater a desigualdade e ajudar crianças, adolescentes e até adultos com diversos outros temas. Meus sinceros agradecimentos a vocês, porque além de eu ter passado horas assistindo e escrevendo teorias, eu também conheci pessoas que vão ficar comigo por um longo período da minha vida. E eu agradeço ainda mais, pois Steven Universo faz parte do que eu sou hoje. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui, e ainda iremos falar muito mais sobre essa amada série que muitos de nós crescemos assistindo. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e tchau! Eu sei que eu já falei demais nesse vídeo, mas tem uma coisa que eu tenho que destacar aqui. O início desse vídeo eu acabei editando em live com alguns inscritos, isso de madrugada, e tinha umas 20, 30 pessoas assistindo, e essas pessoas me ajudaram a escolher as cenas que ficaram no começo do vídeo. Então eu só tenho a agradecer a essas pessoas, porque essas pessoas me ajudaram a escolher as cenas. Então, obrigado a todos que ajudaram. Se sua cena apareceu aqui, comenta aí embaixo. E se não apareceu, cara, desculpa, a gente tem um tempo meio limitado, né, pra colocar as cenas, não tinha como colocar todos que sugeriram e tal, mas a gente tentou colocar na medida do possível, beleza? Então, obrigado a todos e agora sim, até o próximo vídeo.